Oi, galera, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Meu nome é Sidney Martins, professor de língua portuguesa aqui do LAC Concursos, o maior site de videoaulas do Brasil, quiçá das Américas. Então vamos parar de enrolação, vamos direto ao ponto. Hoje, a nossa primeira aula, nós vamos trabalhar a parte de classes gramaticais. Qual é o intuito? O intuito é o seguinte: em toda prova de concurso público, você tem normalmente 40%, 30% de análise textual e 60% ou 70% de análise gramatical. Então, você tem de estudar gramática. Detalhe, para você conseguir fazer uma análise textual, antes você tem de fazer uma análise gramatical. E quando a gente pega esse conteúdo gramático e pergunta, por exemplo, para um aluno qual é a matéria que mais cai, ele, sem sombra de dúvida, já responde: é análise sintática. Só que o avaliador, espertamente, sabe que você aprendeu de forma equivocada na escola. Então, ele vai colocar um termo com preposição, por exemplo, e vai pedir a função sintática, porque ele sabe que você vai responder objeto indireto. Mas, na verdade, a análise nunca foi sintática, ela sempre foi morfossintática. Então, eu primeiro tenho de ver a quem aquele termo está ligado morfologicamente, a quem ele está ligado gramaticalmente, para aí sim poder classificar sintaticamente. Tanto é que um termo com preposição sempre tem, dentre as opções, objeto indireto e complemento nominal. Por quê? Porque o objeto indireto sempre tem preposição, assim como o complemento nominal também sempre tem preposição. Mas se o aluno se ligar que o objeto indireto está ligado a um verbo, e detalhe, não é qualquer verbo, é um verbo transitivo indireto, e o complemento nominal está ligado a um nome, não já facilitou a vida? Já, não já? Então é o seguinte, hoje a gente vai procurar trabalhar uma base. É claro que eu vou mencionar alguns assuntos, alguns conteúdos, que aí você vai ficar assim: caramba, Sidney, e aí? Você não vai falar sobre isso de forma mais aprofundada? Não, porque ainda não chegou o momento. Você vai aprender quando chegar o momento. E algumas coisinhas aqui que não tiverem muita importância, eu já vou fazer uma reflexão e chamar a sua atenção para isso. Afinal de contas, a gente não vai fazer um curso de letras. Não é um curso acadêmico. A gente está fazendo um curso de língua portuguesa para provas de concursos públicos. Então, a gente vai direto ao ponto para fazer você não perder tempo. Então, você vai falar assim: caraca, Sidney, mas tem 2 horas a aula. É importante, meu irmão. Tem 2 horas mesmo, porque língua portuguesa, o conteúdo é vasto, é enorme, beleza? Então vamos parar de enrolação, vamos direto ao ponto. Então olha só, galera, a primeira coisa que a gente vai trabalhar aqui são as modalidades da gramática, para você entender como a gramática funciona como um todo, para você saber exatamente aquilo que você está estudando, beleza? Então vem aqui comigo, ó. Eu tenho 5 campos a serem estudados, consequentemente eu tenho 5 modalidades. E aí a gente vai pontuar aqui, isso aqui, tópico por tópico, beleza? Então vem comigo, ó. Primeira coisa, quando eu falo em som na língua portuguesa, qual é a primeira palavrinha que vem à mente de vocês? Sem sombra de dúvidas, muita gente deve ter pensado agora: música, né, Sidney? Não, quando eu falo em som, a primeira palavrinha que vem é fonema. O que é um fonema? É a representação sonora de uma letra. Então, tem a letra ali, a representação gráfica. O som que ela propicia é o fonema. E para estudar isso daqui, nós temos a fonética. Portanto, a fonética é a modalidade da língua portuguesa responsável por estudar o campo do som. Agora, como isso cai em prova? Em 2 pegadas. Uma, basicamente, cai direto, a acentuação gráfica, que a gente estuda numa outra aula, de forma bem direcionada. Agora, ele também pode descobrir colocando uma palavra e perguntar o número de letras e fonemas, respectivamente, que tem naquela palavra. Normalmente, ele não coloca uma palavra que tenha o mesmo número de letras e fonemas. Por exemplo, a palavra árvore, ela tem 6 letras e 6 fonemas, porque cada letra ali tem apenas o mesmo som. Então, mesmo número de letras e fonemas, respectivamente. Agora, ele gosta de colocar palavras como carro e táxi. E aí você vai perceber que o número de letras e fonemas são diferentes. É importante, primeiro de tudo, já ter atenção, contar, fazer a contabilidade de forma correta. A palavra carro, ela tem 5 letras. Ó, só contar 1, 2, 3, 4, 5. Por incrível que pareça, só de fazer isso, você já elimina algumas alternativas, porque o avaliador, ele testa a tua atenção, ele coloca lá 6 letras, 4 letras, só ao fazer isso você já eliminou. Agora,
número de fonemas. Vamos ver. Eu falo carorô? Não. Eu falo carro. Então, esses dois R's aqui possuem o som de um R forte. Quando isso acontece na língua portuguesa, a gente chama esse processo de digrafo. Ou seja, quando eu tenho dois elementos, duas letras, com apenas um som. Então, eu chamo de dígrafo. Então, aqui eu tenho 5 letras e 4 fonemas, porque eu tenho 4 sons. Agora, a palavra táxi. Eu tenho 4 letras, é só contar. Mas será que eu tenho 4 fonemas? Não, eu não falo táxi, eu falo táxi. Então, o X aqui tem som de KS, ou seja, uma letra tem dois sons. Quando uma letra tem dois sons, eu chamo de dífono. Olha que parada interessante. O dígrafo, duas letras, um som. O dífono, uma letra, dois sons. Então, aqui, ó, eu tenho 5 fonemas. Agora, sejamos sinceros, isso é super tranquilo, não é? É só prestar atenção. Agora, para poder dificultar um pouco mais no assunto da fonética, aí o camarada vai cobrar acentuação gráfica. Mas aí a gente trabalha isso numa aula específica, de forma bem tranquila, direcionando para você não dar mole, beleza? Agora, vamos continuar nossa pegada aqui. Agora a gente vai para um cara sinistro, ó. A gente vai para forma. Se ao falar em som eu pensei em fonema, ao falar de forma eu penso em morfema. E aí lembra que eu falei que a análise textual começa na análise gramatical? Tudo começa nesse camarada aqui. O morfema é a menor unidade significativa de uma palavra. Então, antes da palavra, existe o morfema. Ou seja, a palavra pode ser dividida em partes menores. E por que eu consigo? Porque cada pedacinho ali é um morfema. Porque cada pedacinho ali atribui uma significação. E ao pensar em morfema, eu penso em morfologia. Aqui está uma matéria importante, né? Uma modalidade. A morfologia, ela é responsável por estudar o campo da forma. E eu falo aqui agora, então, estrutura e formação das palavras e propriamente nas classes gramaticais. Se a matéria que mais cai na prova é análise sintática, eu preciso ver a quem o camarada está ligado gramaticalmente para aí sim poder classificar. Eu ouso dizer que se você não sabe morfologia, se você não sabe identificar uma classe gramatical, você não sabe nada em língua portuguesa. Agora, a nossa aula de hoje, ela é bem imagética. Eu não vou fazer como você aprendeu na escola. Eu não vou trabalhar classe por classe. Eu, na verdade, vou pegar todas as classes e vou mostrar como elas se relacionam entre si, para você entender o processo não só morfológico, mas também sintático. Essa relação que elas possuem entre elas, beleza? Então, vamos lá. Então, a próxima é o campo do estilo. E ao falar em estilo, eu penso em estilística. Galera, aqui, ó, a gente não estuda a fundo no concurso público. Assim como, com certeza, você não estudou a fundo na escola. Só estuda estilística a fundo quem faz uma excelente faculdade de letras ou então uma excelente faculdade de direito na parte da oratória. Porque a estilística é a modalidade que funciona como elo entre a gramática e a literatura. Então, tudo que tem de paralelismo, tudo que tem de figura de linguagem, tá aqui. Aí você vai falar assim para mim, ué, então eu já estudei, porque eu já estudei figura de linguagem. Em provas, caem no máximo umas 10. Tem mais de 300 figuras de linguagem. Então, com certeza, você não estudou tudo. Ah, Sidney, mas e aí, como é que fica? O conhecimento básico que a gente precisa daqui, do campo da estilística, a gente joga para cá, ó, para o campo do significado. E isso aqui é importante realmente para a gente. Ó. Quando eu falo em significado, eu penso em ideia, eu penso em sentido. Então, eu vou colocar aqui a palavrinha sema, que me remete à semântica. Como assim, Sidney, sema? Sema significa ideia. Só para citar como exemplo, a palavra semáforo, né, o famoso sinal de trânsito, sema é ideia e foro é levar, ou seja, significa levar uma ideia. Mas como assim? Que ideia? Ora, se está verde, eu sigo, se está amarelo, eu tenho atenção, se está vermelho, eu paro. Então, a modalidade da semântica é muito importante para quem está fazendo prova de concurso público. Até mesmo porque a
aqui, ó, está diretamente ligado a um conteúdo que está no teu edital, que é a compreensão e interpretação de textos. A gente tem uma aula só para isso, mas eu já vou adiantar para você, não é a mesma coisa. Quando eu falo em compreensão, é aquilo que está dentro do texto. O comando da questão é, segundo o texto, de acordo com o texto, simplesmente no texto. Quando eu falo em interpretação, o bicho pega, porque vai além do texto. Então, o comando muda também. Agora passa a ser infere-se que, deduz-se que, analisa-se que, e por aí vai. Então, na aula de interpretação, eu vou mostrar a vocês as diferenças básicas de compreensão e interpretação. Até mesmo porque, para fazer uma questão de compreensão, qualquer um que está agora assistindo a esta aula consegue fazer. Afinal de contas, basta ser alfabetizado, porque a resposta está dentro do texto. É só ter calma e atenção. Agora, quando eu falo em interpretação, aí o bicho pega, né? Porque vai exigir conhecimento de mundo. Quanto maior o teu conhecimento de mundo, maior a tua capacidade interpretativa. Então, tem sim de ter lido bons livros, de ter visto bons filmes, de ter escutado boa música, idade conta, viagens conta, tudo isso vai contar. Aí você vai falar, pô, então tô ferrado, porque eu só vejo Sessão da Tarde, escuto a Anitta. Mas, para sua sorte, as questões de concurso são, na maioria das vezes, de compreensão. E quando são de interpretação, são questões muito tranquilas, que você vai ter assim, com certeza, o texto ainda como base. Então, se você trabalhar estratégias que a gente ensina aqui, com certeza vai dar certo. Só que ainda não é o momento, né? É para a aula de compreensão e de interpretação. Só chamei a atenção para a importância desta modalidade. Agora, e quando eu falo em relacionamento? Eu penso automaticamente em função sintática. E ao pensar em função sintática, eu penso em sintaxe. E a sintaxe mesmo, tá, galera? Com som de dois S, porque é um termo que já existia antes de vir para a gramática. É um termo militarizado. Quem é militar da antiga, com certeza vai lembrar. A sintaxe é a reunião de grupamento. Ou seja, era um momento em que a galera definia quem ia cuidar do material bélico, quem ia cuidar da arrumação, quem ia cuidar da limpeza, quem ia cuidar da cozinha. Então, reunião é ou não é um intervalo de tempo para as pessoas se relacionarem? Então, nada mais justo que chamar de sintaxe a modalidade que estuda o campo do relacionamento. E por que o campo do relacionamento? Porque eu nunca classifico sintaticamente. Eu sempre vejo a quem o camarada está ligado morfologicamente, a quem ele está relacionado morfologicamente, para aí sim poder classificar sintaticamente. Então, galera, definição agora. Dessas cinco modalidades, três são extremamente importantes para nós. Primeira, morfologia. É a base da gramática. Se eu não sei morfologia, eu não sei nada. Ah, sim, eu pensei que fosse a fonética. Não, não é. A fonética é muito importante quando você é criança, que você ainda precisa saber como pronunciar determinadas palavras. Tanto é que um estrangeiro, quando vem para o Brasil, ele tem de primeiro aprender fonética. Quando você vai aprender uma língua estrangeira, você tem de primeiro aprender fonética. Você não vai trabalhar a gramática da língua. Afinal de contas, se você ainda não sabe a pronúncia, de nada adianta apenas trabalhar a gramática da língua, né? Estrutura morfológica e sintática. Agora, para a gente que já sabe pronunciar, o mais importante agora é a morfologia, porque fonética você já sabe. Essa é a verdade. Agora, passada a morfologia, a semântica também é muito importante. Afinal de contas, é a parte primordial da análise textual. E para finalizar aqui, ó, a sintaxe, que no final das contas é a matéria que mais cai na prova do concurso público. Detalhe, porque as três são importantes, não só para quem faz concurso público, mas quem estuda a língua portuguesa. As três caminham juntas sempre. E o camarada já pode te derrubar numa pegadinha só utilizando isso, ó. Quer ver? Bota uma frase simples, ó. Simples, ó. Jocrete quebrou uma mesa. Aí o cara destaca a palavra Jocrete e pergunta qual é a função morfológica. E na letra A, de sacanagem, ele coloca sujeito. Aí o aluno desatento, nesse primeiro momento, vai pensar assim, ué,
foi a Jocrete que quebrou. Então, ela praticou a ação, a Jocrete é o sujeito, né, Cisne? Aí vem cá e marca, ó. Agora, ele não perguntou a função sintática, ele perguntou a função morfológica. Então, Jocrete, morfologicamente, é um substantivo. Sintaticamente, é um sujeito. E você tem de prestar atenção nisso. Então, na prova, olha o que, que o camarada pode trabalhar em relação à função. Normalmente, quando aparece a palavra função, a gente pensa logo em função sintática. Porque era isso que a gente fazia na escola. Mas o camarada pode cobrar função morfológica. Função semântica. Olá, meus amigos, minhas amigas. E aí, gostou da aula do nosso grande professor? Top de linha, não é isso? Olha só, essa aula é apenas uma aula demonstrativa. Essa aula aí significa 30% da aula total. É apenas para você conhecer a qualidade dos nossos professores. Você quer fazer o nosso curso super atualizado, focado no concurso, aliás, no processo seletivo da Secretaria de Assistência Social do município de Cuiabá 2018. Este nosso curso online para o processo seletivo tem 86 horas e 92 aulas. 92 aulas, você vai poder assistir o restante dessa videoaula e mais as 92 aulas. E, além disso, você tem 60 dias de prazo. Durante esse prazo, você pode assistir quantas vezes quiser e na hora que desejar. Professor, qual que é o investimento? Melhor custo-benefício do mercado, uma grande ajuda que você vai ter. Apenas 10 parcelas de R$ 25,00. É isso mesmo, 10 parcelas de R$ 25,00. Aqui no LAC Concurso, nossos preços aí são bastante promocionais, porque nós trabalhamos com a ideia da socialização do conteúdo e do conhecimento pela internet. Bacana, pessoal? Então, espero vocês aqui na LAC Concursos. Vocês podem ter certeza que vai ser a sua melhor preparação para esse processo seletivo. Fui, te espero vocês. Tchau, tchau.